Caçaguá tá onde? Deve estar lá onde tá o Zé Rico. Gabriel, filma aí. Tô filmando. Levanta, mano, tá morrendo. Caralho. Ele tá gravando minha cara. Não, você tá na frente, sai da frente que eu não paro de gravar sua cara. Vou colocar todo mundo lá, curimbinha. Cadê o papel? Eu consigo aí. Toca, toca. Até que enfim, Zé Reis, tava na hora. Vai deixar cair no rio aí, pô. Aí já era. Quer tirar com o bagulho lá?